Gift Card para PlayStation, Xbox, Nintendo e muitos outros é só na Rei dos Coins. E vale lembrar que sua entrega será feita em até 50 minutos. Fala galera, Bulldog Games na área, trazendo aqui mais um vídeo comentado pra vocês. E hoje, meus amigos, com notícias muito boas. Temos aí vários códigos presentes gratuitos pra vocês pegarem aí no seu PS4 e no seu PS5. Muita coisa legal, muita coisa divertida, muita coisa personalizada que vocês vão poder resgatar agora no seu console. Além disso tudo, é claro, vamos falar também de dois novos jogos grátis que chegaram de forma surpresa na PS Plus Extra. Sim, então é grátis com aquelas, aspas no meio. Tá beleza? Fiquem sabendo de tudo que vai ter aqui agora. Vamos trazer todas as informações, todas as novidades, tudo que você precisa saber que está gratuito agora no PS4 e no PS5 para vocês correrem e pegarem. Caso tu queira saber a respeito disso tudo, já vai deixando seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, pode estar esperando que se inscreve. Não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega um vídeo pra ninguém. Então bora lá! E bem, meus amigos, antes de começar esse vídeo aqui, vai um recado rápido pra vocês. Tá rolando aqui no canal um mega sorteio que vocês podem participar gastando apenas 70 centavos. Clica aí no primeiro comentário fixado que é a sua chance de entrar pra nova geração gastando menos de um real. São dois PS5 Slim e dinheiro no Pix. Mais de 10 mil reais em prêmios serão sorteados no final de novembro pela Loteria Federal, em parceria do canal Bulldog Games e do canal Adsplays. Clica aí, primeiro comentário fixado, e vem ser feliz na nova geração. Caso tu ganhe o PS5 Slim, tu pode escolher entre o PS5 Slim, R$4.300 no Pix, ou até mesmo entre um PS5 Fat mais um controle DualSense. Então bora lá, que você vai sair de PS5 novito aí para vocês, tá beleza? Então, já estamos aqui no navegador do PlayStation Store. Lembrando que vocês podem escolher, então, resgatar ali no navegador, conforme eu vou fazer aqui pra vocês. Vocês podem escolher, é claro, também resgatar pelo seu PS4, pelo seu PS5, ou até mesmo, é claro, pelo seu celular, né? Eu quero mostrar aqui pra vocês, porque é o jeito mais fácil de eu gravar aqui pra vocês, e também, na minha opinião, é o jeito mais fácil de adicionar, ó. Vocês vão clicar aqui, show demais, resgatar o código, papapá, ok, maravilha, mil maravilhas, ok, show demais. E aqui, ó, vamos colocar, ó, o código específico aqui pra vocês conseguirem resgatar, ó, tá aí. E vocês vão ver quais são os presentes que vão estar disponíveis, ó. PS Plus Avatar Aloy, PS Plus Avatar Shia, PS Plus Avatar Kina, PS Plus Avatar Uncharted e PS Plus Avatar Ratchet & Clank. São 5 avatares pra vocês coletarem aí pra sua conta, que todos são relacionados a PS Plus. Você vai clicar aqui depois em confirmar o resgate, a mesma coisa no PS4 e no PS5. Aqui pra mim apareceu isso, o código não, então está mais inválido. Por que que tá aparecendo isso aqui pra mim? Simples, porque eu já resgatei. Quem já resgatou na conta vai aparecer desse jeito mesmo. Quem ainda não resgatou, fica tranquilo que vai resgatar normalmente. Às vezes você vai resgatar e vai aparecer como se tivesse dado errado também. Mas aí você vai ali na sua galeria de avatares, clica ali, pronto, acabou, vai funcionar. O outro pack de avatares é esse daqui também, outro pack muito bom, prestem atenção, esse daqui, que vai te fornecer esse tanto de avatar também, só que agora exclusivamente do jogo Horizon Forbidden West. Sei que também vai ter muita gente que vai gostar, né, porque Horizon Forbidden West é um jogo que chama a atenção demais, então é só tu clicar aqui em confirmar resgate. Comigo vai acontecer a mesma coisa, mas com vocês vai funcionar aí, vocês vão conseguir pegar os avatares. Dessa vez estamos falando aí de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 avatares, viu, meus amigos? É avatar a dar com pau, tem muito avatar aí pra vocês. Terceiro, na minha opinião, é o melhor dos presentes que vai ter aqui hoje, ó, que é qual? Esse daqui, ó. Que ele vai te fornecer um conjunto de wallpapers dinâmicos. Olha aqui, ó. São esses wallpapers aqui, ó. São 3 wallpapers dinâmicos somente para o PS4, porque o PS5 ainda não tem wallpaper. Não sei porque a Sony escolheu isso, né? Clique em confirmar também. Aqui vai dar a mesma coisa pra mim, porque eu já tenho esses avatares. Presta atenção ali. Mas quem não tem, vai conseguir pegar todos esses 3 avatares aqui. Avatares não, perdão. Eu já tenho esses temas dinâmicos. Quem não tem os temas dinâmicos, vai conseguir pegar esses 3 temas também. E temas muito bonitos. Na minha opinião, talvez os mais bonitos que eles já deram gratuitos aí. Inclusive, esses temas eram dados somente para quem comprava a versão mais cara do jogo, viu? Eles mudaram isso depois. Por último, temos esse daqui, né? Que é o wallpaper do Women's History Month Theme, que é um wallpaper para o mês das mulheres de 2022, né? Perceba que é a mesma coisa, já resgatei ele, então não tem como resgatar de novo.
Então, isso daqui vale a pena vocês pegarem todos esses avatares, caso vocês gostem, como eu disse, de trocar o wallpaper, trocar o avatar e tudo mais. Agora, aquilo era um wallpaper, na verdade, não era avatar não, viu, do mês das mulheres. Agora, meus amigos, temos outra quantidade enorme aqui de presente pra vocês, ó. Esses wallpapers, né, podem ser utilizados no PS4, no PS5, perdão, no PS4, nos tablets, nos PCs e também nos celulares. Preste atenção, é uma quantidade enorme de wallpapers em alta definição para vocês colocarem nos seus celulares, consoles e PCs. Olha aí, ó. Tem diversos jogos, Call of Duty, tem aqui do Stray, tem aqui do, vamos ver, do The Last of Us 2. Olha aqui, muito bonito, né? Muito, muito bonito. Que eles falam, por exemplo, ó, isso aqui tu pode colocar no seu PC e tudo mais. Aí aqui eles falam que tem mais opções também. De acordo com o celular que você está, inclusive, eles te dão uma opção aqui. Vou deixar o link aí pra vocês também na descrição. Tem todos esses itens aqui, ó. É bastante coisa, vale muito a pena. Vale muito a pena vocês pegarem. Aqui tem iPhone X, iPhone 8, Android. Aí tem outros chamado Febre no Japão. Tem os Astrobot Rescue Mission. Perceba que o Astrobot também tem uma quantidade enorme de avatares para vocês coletarem. Wallpapers, novamente. Eu tô confundindo toda hora. Concrete Genie, tem aqui também. Tem do Ghost of Tsushima, outros muito bons do Ghost of Tsushima. Algumas artes ali no estilo anime, mangaka, muito bacana também. É bastante coisa, viu, meus amigos? Então eu recomendo que vocês deem uma olhada aí, porque com certeza vai ter algum. Ó, Horizon Forbidden West, muito bonitos também os do Horizon. Acho bem interessante. Monster Hunter World. Tem muita coisa. Olha, esse daqui do Nerdgant, ele é lindo, hein? Acho esse do Ratalos também maravilhoso. Tem vários aqui muito bons. Ó, esses aqui já são avatares, no caso. Percebam aí, pra vocês utilizarem. Pro seu celular, pro seu PC. Dá pra vocês adaptarem ele pro seu PS4 também. Olha aí. Inclusive, aqui eles mostram como adicionar esses papéis que eles estão dando aqui no seu PS4, ó. Tem como você fazer isso também no PS4. Vocês podem pegar qualquer um desses que eles estão dando aí. Se a resolução tiver em 16:9, você vai lá, seleciona e coloca ele no seu PS4, entendeu? Então dá pra você fazer também isso. Isso daí vale muito a pena. Acho muito bonito. Recomendo que vocês façam. Agora, meus amigos, vamos falar de dois jogos que foram colocados extras aí na PS Plus Extra, de graça, né? São o Hotline Miami 1 e o Hotline Miami 2. Ambos os jogos apareceram no dia de hoje aí na PS Plus Extra. Só para PS Plus Extra, então não tem para PS Plus Essential. E eu falo grátis assim, entre aspas, porque você pagou uma fortuna pela PS Plus Extra, né? Então, Hotline Miami já é uma série muito conhecida, muito boa, eu gosto bastante, acho um jogo belíssimo, belíssimo, belíssimo. Pra quem não conhece, é um estilo de game ali em 2D, de ação, shooting up, exatamente. Então ele tem essa pegada ali que parece ser um pouco retro, mas caras, é com câmera isométrica e é uma verdadeira chacina, tu sai matando todo mundo. Tem umas cores ali muito vibrantes, parecendo aquele negócio assim, tie-dye, saca? Tie-dye, cores assim, que lembram um pouco uma aquarela, um negócio bem doido, caras. Gosto bastante, recomendo que vocês deem uma olhadinha aí nesses jogos. Os dois foram adicionados de graça na PS Plus Extra pra quem já paga. E de graça, entre aspas, novamente, até eu sou na tela, até eu não uso errado. Os dois jogos são muito bons, viu? São muito bem avaliados, tem uma avaliação muito alta, são jogos excelentes para todo mundo aí. E como a PS Plus Extra e Deluxe está fraca recentemente, acho que vale a pena vocês darem atenção aí ao Hotline Miami, tanto um quanto dois. Tá beleza? Bem, meus amigos, comentem aí de todos os presentes, de todos os jogos grátis que eu trouxe aí. Quais vocês gostaram, quais não gostaram. Tem muita coisa boa, muita coisa delícia, muita coisa maravilhosa pra vocês pegarem agora no PS4 e no PS5. Espero que tenham curtido esse vídeo. Caso tenham curtido, não esquece de deixar o seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, posto pra ninguém, se inscreve. Não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega um vídeo pra ninguém. Então, falou, blogueirinha, aquele abraço e fui!